Presidente interino Partido Unidade de Desenvolvimento Democrático foi posto em Koordenadór Munisípiu, posto no Suku e a município de Díli. Tomada de posse ne realiza ia salão canociana be Kora Díli, nebe participa husi coordenador eleito Sira husi aldeia, Suku, posto administrativo do Aleixo, na infeto, no coordenador município Díli. Cerimônia tomada de posse ne hanesa na atividade diário PUDD nian, podi hametin lutan estrutura ato enfrenta eleição presidencial no eleição parlamentar. E aloron ruan ulu resinen, estrutura nacional PUDD, fo na posse ba coordenador Sira e município Baucau, no ia loron ruan ulu resinhitu, fo posse ba coordenador Sira e município Lauten, inclui Díli. Presidente interino PUDD Silvestre Sufa Efi, husuba estrutura no coordenador Sira Nebesimo na posse, ato saia nessan máquina ba partido político ne, hodi halo serviço e a base. Sim, mensagem de ba coordenador eleito Sira, kataka o estrutura toma, co coordenador Sira, to o aldeia Sira, kataka kita bot Sira, hetan ona toma de posse. Sai hanensan makina ba sta ba partido politika tamba ita bot sira mak sai hanensan mata dalan ba partido nian atu bele halao servisu partido nian ia baje konune bele hatutan programa politika PUDD nian ia baje mos ia fatin hututu liuliu mak ia area areas remotas nebe maka PUDD konsege tama tamba ia PUDD mos bele foto made de pose ia areas remotas mos ita ia estrutura contempla hine ba honu ne a mensagem bas ta bot sira kata ita servisu na fatin hein kata ia 2023 ita bele eten fitore. Coordenador eleito município Díli mos ateten, pose ne benie simune, hanesan responsabilidade bot ba estrutura partido político nian ia município Díli, no si servisu makas, hodi consolida militante sira ia base, hodi hasoru eleição presidencial tinan rihun rua rua nulu resintolu. Ne responsabilidade ke bot tebes, mai ami ia município Díli, nebe ke centro, fiar nebe ke partido fo mai ami, hodi lidera município Díli, responsável nem macas teves me ami e bahira com ami amnia tomara de posse ne lozona ami husi estrutura município de Lindes e serviço macas hamutu no unidade ori consolida amnia militantes e a base tuir orientação partido união ori lori partido pirude ba ba retam vitória e a prioritir mais. Silvestre Sufa Efi mos garante katak, PUDD se hetan vitória e a eleição presidencial, batinan rihun rua ruanulu resin rua, notinan rihun rua ruanulu resin tolu. Equipa cobertura, GMN.